Guaratuba está movimentada com a festa do Divino Espírito Santo, uma das mais antigas e tradicionais festividades do nosso litoral. Uma festividade que começou há anos e hoje é considerada um patrimônio imaterial. Com o objetivo de celebrar o Divino Espírito Santo e a Santíssima Trindade, atualmente são 11 dias de festa, com momentos religiosos vivenciados através de novenas, missas e a tradicional Romaria do Divino, em que fiéis percorrem comunidades levando as bandeiras. Bom, há mais de 200 anos atrás, uma pequena quermesse celebrando o Divino, com a igrejinha, e aí foi crescendo, crescendo e... Nesse século aí, já no final do século passado, já foi crescendo. E hoje é o que vocês estão vendo, a imensidão, o tamanho, tanto da festa social, bem como da novena do Divino. Toda festividade ocorre no entorno da paróquia do Bom Sucesso. Na primeira construção, fiéis vêm para agradecer e também realizar pedidos, enquanto missas e novenas estão sendo realizadas na construção mais nova. A importância, porque na fé cristã católica, Deus é trinitário. Deus é Pai, Filho e Espírito Santo. Então a novena, o Divino Espírito Santo, é nos recordar que Deus Pai nos deu o dom da vida, Deus em Jesus nos apresentou do Pai o projeto de vida e o Espírito Santo que nos ilumina com os sete dons, com tudo aquilo que nos faz viver. Então nada mais importante e bonito na nossa fé cristã católica celebrar também em honra ao Divino Espírito Santo. A tradição também conta com um casal festeiro a cada ano, que trabalha para a organização da festa. Então a gente tem que ter uma equipe muito responsável, aí cada um da equipe toma parte, né? Toma conta de um segmento da festa, que são vários. Porque na realidade a festa ela se tornou muito grandiosa, é a segunda festa religiosa maior do nosso estado. Além da religiosidade, a Festa do Divino fomenta a cultura e o turismo por meio do artesanato, shows de artistas locais e a gastronomia oferecida com uma variedade de pratos, como o tradicional churrasco. Além de toda a parte religiosa, nós também temos toda a parte festiva, né? Como a gente tem todas as tardes, a gente tem um binguinho, temos o famoso churrasco do Divino, né? Tainha recheada, tainha espalmada, o bolinho de camarão, a bananinha que é super também tradicional, dentro de, tudo isso dentro da parte gastronômica da festa, né? Por isso a gente também tem todas as noites os shows, esse ano também a gente está tendo um festival das etnias. Com o tema Fale com Sabedoria e Ensine com Amor, as festividades seguem até o dia 17 de julho.